Tá bom. Um segundo para fora do solo. Passa feliz, querido. Destino meu, querido.
047 fora do solo aos 38, mantendo a, o eixo de decolagem até bem 500 pés após a esquerda mudar. Azul 40047, reporte cruza ativa de novo, 45 a 27 milhas de volta. Confirme quando possível seu estimado ingresso na terminal Recife e pouso em Recife. Aguarde para os estimados, o Azul 4047. E aí? Muito bem. Pouso em Recife, 1941. Reporte 27 milhas. Qual é a porta 27 milhas, azul 4047? Eu estou enxergando esse cacete até ele resolver sumir. Estou enxergando, termino de ver não. Ali bloqueia tocado? Bloqueia só a barra PA4 por cima do quartel. Aí pula o subestação CE4 no Jardim Cordeiro e passa por cima do como é que chama aquele troço ali, meu Deus? É o... Alzina? Não, mas depois ali pra frente ali é... Trocamento? O Sinibu, Sinibu. Sinibu? Sinibu. Tava lá no centro quando o L da Zé passou lá? Tava, eu tava no Bradesco, saindo. Ele aí passou baixinho, por cima da moto energia. Eles também estão preparando lá agora. É, eu tava lá correndo pra ver o evento, pra ver o preparo, né? Uhum. Agora sim. Vá com Deus, rapidinho sua visão. Mas dá pra ver o olho ali? Dá, só que as nuvens vêm aí e esconde, né? E ele só aparece tanto que ele tá. O pôr do sol é sempre lá embaixo. Atrás da serra. Aí, velho. Já tem a serra, tem nuvem. O pôr do sol aqui é muito cedo ainda, a gente tem uma localização geográfica muito boa. 65, mas ele aparece bem evidente, é só um negocinho que tem. É, como é que é? Um brilho com um caldinho que você precisa ver assim no momento. Mas quando você pega ele, você fica observando ali. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 0. Vamos aguardar esse exercício pra gente ver, pra ver se vem alguma aeronave extraordinária por aqui. Tá bom. Eu espero que a Força Aérea dê uma ajuda, mas não cacei. Não vem com os caravanas, não. Aí a gente espera um cacete, chega caravana e bandeirante. Bandeirante, né? Do tempo que André é menininho novo ainda, quando eu tirava foto dele, no café. Imagina, o 130, aquele 130. Não, o 130 já era, né? Calma, tá tudo aposentado. Pois é. Mas esse americano não aposenta ainda não, né? Não, sim. Mas geralmente... Ele aposenta porque eles, a logística deles, se ele tem que ter... Caralho, mas... Ele viaja de lá pra cá. Ele não tem base aqui no Brasil.
Flex americano. Então tem que ver se dá pra você falar o que eu fiz, né? É, vou colocar a pista ali. Pensou. Porque lá em Petrolina é categoria 8, né? 8, né? Aqui é o quê? Aqui não, aqui é a categoria 4. Né? 4, né? Os caras vão pousar de todo jeito aí, pousar de chassi. E agora? No caso desse sair de afundamento de pista, para respirar, tem que fazer o quê? Zero. Pista curva, né? Fecha o aeroporto, chama o guindaste, manda pra cima. Mas aqui é o seguinte. Avião grande demais, esquece. Estamos em outra época. Não estamos mais na época. A diferença do pouso da Marinha e da Força Aérea nos Estados Unidos. O da Marinha bem manteiga, bem da Força Aérea, da Marinha de todo jeito.